ene tutti hane enter. Mu hopper ratiuti a. Ti gape nu terre pure ene. Oh. Pela luz de Ra. Thank you.
O grande Deus morre. E o Atom é tomado por seu sucessor. Algum dia ele foi Deus? Ou somente mortal? Banirei você para os planos radiantes! Espero que essas imagens dos deuses acalmem o Kui. Thank you.